E aí, pessoal? Oi. Hoje vim avisar um jogo do Porto. Vai ser a minha primeira vez no estádio. Hoje viemos ao Estádio Dragão e, por mais incrível que pareça, nenhum de nós é portista, mas a gente veio com a nossa família. E decidimos gravar assim que chegássemos aqui à beira do estádio. Estamos aqui no shopping, que é mesmo ao lado. É o Shopping Alameda. Arranjamos estacionamento aqui, foi ótimo. Foi mesmo sorte. Temos aqui o estádio na nossa frente, vou mostrar a vocês. O Porto vai jogar contra a Antuérpia. Tá ali os adeptos. Vai dar a música, hein? Aí eles revistam aqui esses dois ingressos. Tá ali os adeptos. Eles costumam ser perigosos, pelo que o Henrique estava falando. Aqui já dá para ver um bocado do gramado, do tapete, tem ali a arquibancada, shopping. Estamos mesmo pertinho do relvado, olha só. Agora vou dizer a equipa, os 11 primeiros. E agora a música do Porto. O jogo agora já deu o hino da Champions, como vocês viram aí, dá aquele arrepio que dava quando eu assistia na televisão, e agora ver pessoalmente é muito foda. O jogo já tinha começado e eu achar que não tinha começado ainda, que eu não ouvi ninguém narrando, mas já começou e a gente
até que ia filmar. Mas é isso aí. Chuta! É friozinho, né? Tá fresquinho, mas é bom, eu gosto. Ela não gosta, não. Eu trocava com ela, ela tava com a nacionalidade Zuca e eu com a Tuba, então. Olha aí o PP que foi convocado para a seleção brasileira. Faz! Fraco! A reação! Pênalti! Todo mundo levantou aqui agora. O Pepe vai resolver agora aí, ó. E agora começou a chover e ela tá aqui toda protegida, tadinha. O jogo não interessa nada a ela, mas ela tá aqui. Vai, vai, vai! E acabou o primeiro tempo. 1-0 Porto, gol do brasileiro Evanilson. Começar o segundo tempo, já voltaram os jogadores. Alguns da Antuérpia já entrou do Porto, tá entrando em reserva lá do Porto. Começou o segundo tempo, rapaziada. Olha quem apareceu só agora. Chegaram duro ali no jogador. E agora o Val, ó, foi chamado. Oi. E o gajo do outro time deu um carrinho atrasado e pegou no joelho do gajo. Não sabe se foi na maldade ou na qualidade. E agora vamos saber se o gajo é expulso ou não. E é, ó. Então, pessoal, os caras que se machucaram ali de novo, ó. Mais um amarelo. E é isso. Dá um salve aí, um salve. Vai agora, vai pegar ele ali agora. Olha aí, olha aí. A primeira vez que nós vem aqui no campo, tem um posto aqui na frente. O senhorzinho já falou que vai já ali, o gajo não sai. Eles não podem falar ainda. O Porto acabou de fazer 3 substituições. Thank you.
Poder acabaram.